participar do pré-rota foi uma experiência inovadora, reunindo vários profissionais e reparadores de vários setores, inclusive do Brasil todo. É interessante que a gente possa abordar assuntos de formação técnica. Precisamos de profissionais que tenham conhecimentos básicos, tanto da parte de literatura quanto a parte de catálogo de peças, que a pessoa possa ter uma noção também para poder utilizar o equipamento diagnóstico original também, vindo de fábrica. Então são fatores importantes na formação do profissional. Eu acredito que o Rota já deu um passo muito grande, trazendo pessoas que já estão na área há algum tempo, trazendo a sua influência, a sua experiência, para contribuir na formação de novos profissionais. Eu convido a todos que participem do Rota, acompanhem com temas e novidades exclusivos para o reparador aqui automotivo. Tem uma coisa que eu aprendi, que conhecimento nunca é demais. Então, quanto mais a gente aprende, mais a gente desenvolve, mais a gente cresce, pode também contribuir para o crescimento de outras pessoas também. Achei bem interessante, na real, assim, desde o começo ao fim, eu vi que eles conseguem prender bastante atenção do público, né, da galera que tá ali assistindo eles. Eu gostei muito dos conteúdos, da forma que eles explicaram, da forma que eles tiram a dúvida. Eles explicam muito bem, né, deixam tudo bem claro pra galera. E oferece muitas opções também de você buscar mais informações após a palestra, né, e que isso é o que deixa você com aquela pulga atrás da orelha, de tipo, que mais que eu posso aprender, né? A Automec é a maior feira do setor, isso não tem igual, não tem nem o que falar. Mas estar com uma sala VIP aqui em cima no mezanino é um desafio pra gente. E ver a nossa sala lotada, cheia de reparadores, é muito gratificante, porque foi um trabalho de meses até chegar hoje em dia. Então eu agradeço todo mundo que participou e que fez isso acontecer. Então agradeço a todo mundo, espero vocês nos próximos eventos e muito obrigado.